Hi, everybody. It's me, teacher Reggie. Welcome to our top ten. Banana. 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 Capoeira. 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 <laughs> it's capoeira. Cap capoeira. Capoeira. Mosquito. Mosquito. mosquito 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 você sabia que existem várias palavras que não precisam ser traduzidas para o inglês no i don't no i don't no i don't no i don't, no, I don't. No? então fica até o final do vídeo que vou te mostrar algumas palavras e frases que não precisam de tradução mas antes, você sabia que tem um curso totalmente gratuito aqui no canal? Para assistir às 34 aulas, clique aqui. Agora, se você já fez este curso e quer finalmente falar inglês fluentemente, nós temos um curso completo, que vai do básico até o avançado. É a metodologia que está conquistando milhares de brasileiros. Para mais informações, acesse o nosso site. O link está na descrição do vídeo. Are you ready for this lesson? Are you ready? Number one. A primeira palavra que não existe tradução para o inglês é tapioca. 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 A escrita é igual. Mas é claro que a pronúncia não é exatamente igual à nossa. Eles pronunciam com o sotaque deles. Tapioca. Repeat. Tapioca. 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 É como nós brasileiros. Nós temos palavras que se originam do inglês, mas as pronunciamos da nossa forma. Por exemplo, esta palavra aqui. A maioria de nós a pronunciamos notebook. Mas na língua inglesa é notebook. Repeat. Notebook. A notebook. Notebook. A notebook. Notebook. A notebook. Notebook. Portanto, não esperem ouvir um americano dizer tapioca. Mas sim? Tapioca. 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 Number two. Negro. A escrita e o significado são iguais. Porém, a pronúncia no inglês americano é negro. Repeat. Negro. Negro. Negro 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 o uso da palavra negro é geralmente considerado ofensivo pela grande maioria dos americanos negro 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 negro, negro. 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 number three caipirinha caipirinha, caipirinha. This is a caipirinha, the national drink of Brazil. Caipirinha. Esta brasileiríssima bebida também não tem tradução para o inglês. Caipirinha. Caipirinha. This is a caipirinha, the national drink of Brazil. Caipirinha. Number 4. E já que estamos falando de bebida, Vamos conhecer mais uma bebida que não tem tradução. Cachaça. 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 Essa bebida é muito querida pelos gringos. Cachaça. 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 Number 5. Mano a mano. Mano a mano. Come on, whenever you're ready. Mano a mano. Mano a mano. <laughs> mano a mano. Para quem não sabe, a expressão mano a mano é uma construção espanhola, portuguesa e italiana, que significa mão a mão. A expressão mano a mano expressa o ato de apurar os fatos, acertar as contas com alguém. Portanto, se você quiser acertar as contas com alguém, você pode utilizar a expressão mano a mano tanto na língua portuguesa como na língua inglesa. Mano a mano. Mano a mano. Come on. You ready? Mano a mano! Mano a mano! <laughs> mano a mano. Quer aprender o inglês que nenhum outro curso ou escola ensina? Então venha para Blue English. Para saber mais informações acesse o nosso site. O link está na descrição do vídeo. Let's continue. Number six: banana. Banana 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 banana. banana. A escrita é igual ao português, porém com a pronúncia diferente. A maioria dos americanos dizem banana. Repeat banana. Banana. banana banana. Banana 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 banana. Porém, você pode ouvir uma pronúncia parecida com a nossa. Banana. Banana banana. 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 Number 7. Capoeira. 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 It's capoeira. Capo capoeira. Essa mistura de arte marcial, dança e música, denominada capoeira, também existe no vocabulário inglês. Claro que com a pronúncia bem peculiar. Capoeira. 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 It's capoeira. Capo-what? Capoeira. Number eight. Mosquito. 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 Você pode ouvir um americano pronunciando mosquito? Mosquito. Mosquito. Ou mosquito. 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 Número aficionado. 9. Aficionado. Para quem não se lembra, dizemos que alguém é um aficionado quando ele tem a propensão para determinada atividade. A escrita e o significado no inglês é o mesmo que em português. Mas, como toda palavra de origem estrangeira que passa a fazer parte do vocabulário de um idioma, ela pode ter diferentes tipos de pronúncia. Aficionado pode ser pronunciado aficionado. Repeat aficionado. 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 Ou aficionado, repeat, aficionado, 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 aficionado. Number ten. E a nossa número dez é uma mescla de inglês com português. Not my forte. Que é equivalente ao nosso não é o meu forte. Forte é pronunciado com sotaque gringo. Eles dizem. Forte. Not my forte. Repeat. Not my forte. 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 Como você diria em inglês? Não é o meu forte. That's right. Not my forte. Not my forte. Not my forte. Not my forte. Well done! Very well done. E aí, gostou desta aula? Quer ver mais vídeos assim? Então deixe o seu like e compartilhe com seus amigos. Porque só assim eu sei que realmente você gostou! Thanks for watching. Bye!